tira o cruzamento de novo. Agora o rebote é do Iago. Recuperação do Arthur. Disparou lá, vai o Arthur Faria. E o Kaká pediu bola. O lançamento vai para ele, a posição é legal. Olha a sobra do Hiroshi, pegou no Marlon. Tá em jogo, Arthur. Não saiu, lá vem Cabo Friense. Arthur faz o cruzamento, Fabrício Carvalho. Sobre o gol de Diego Cavalieri. Aí o Jardel. Arthur, Rodrigo Dias. Já vai passando em velocidade lá pelo lado direito. Bola para ele. Fabrício Carvalho espera essa bola no meio. Olha o cruzamento. Fabrício Carvalho! Gol! ...1987, 88 e em 2004. Olha essa roubada de bola. Rodrigo Souto acabou fazendo a falta. Entendeu assim a arbitragem. A descida em velocidade do Arthur. Queninha. Arthur. Lá vem o Arthur Faria. Acelera, tentou passar no meio de dois. Fizeram um sanduíche nele. Botou na frente. Derrubado Arthur Faria.
Arthur Faria. Lá na direita recebe Jones. Devolveu para o Arthur. Está dando combate o Rodrigo. O árbitro marca a falta do zagueiro do Vasco. Falta em cima do Arthur Faria.